Fala galera, eu sou o professor Jean. E aí, tudo bem com você? Eu sou o professor Wagner. Sejam bem-vindos à nossa primeira aula da Semana Ninja da Manutenção dos Celulares. E nessa série de vídeos, eu e o Wagner, nós vamos te ensinar como a manutenção do celular pode ser 100% lucrativa em poucos dias, mesmo você não tendo nenhum conhecimento dessa área. E nós vamos também te provar que o nosso negócio, ela não sofre com a crise. Nosso negócio fatura de 15 a 20 mil reais todo mês. Isso contando apenas com manutenção de celular, sem contar que a gente vende acessórios como película, capinha, carregadores e muitas outras coisas. No primeiro lançamento, nós tivemos alunos com resultados logo na semana do treinamento Ninja. E nós vamos te provar que é possível alcançar bons resultados. Agora, veja a minha história e a história do Jean antes da gente continuar com o nosso conteúdo. Quem não me conhece, meu nome é Wagner Alexandre, tenho 29 anos e sou um dos professores do curso Android Ninja. Hoje eu vim contar um pouco da minha história de vida para vocês. Eu nasci aqui mesmo em Bragança Paulista, mas me mudei para Munhoz, uma cidadezinha do interior de Minas Gerais, aonde eu vivi praticamente a minha vida toda. Desde muito pequeno, a gente sempre passou dificuldades. Meu pai e minha mãe trabalhavam, meu pai trabalhava e ainda trabalha de pedreiro, mas nunca teve uma renda muito boa. Minha mãe trabalhava de doméstica e ajudava trabalhando em umas fábricas ou outras, de vez em quando aparecia um bico ou outro para fazer. Desde muito pequeno, eu sempre gostei de tecnologia, sempre gostei de videogames, gostei de minigames, sempre queria comprar um aparelho celular, mas eu nunca tive condições de fazer isso. Até porque minha mãe e meu pai não podiam, não tinham condições de me dar aquilo no momento. Faltava dinheiro para pagar água, dinheiro para pagar luz, dinheiro para comprar gás quando acabava. A gente passava dificuldades. A gente chegou até a passar fome numa certa época. A gente tinha que ir numa máquina, que a gente chamava de máquina, né? Mas é um local que lavava batata, porque lá era um local que produzia batata, buscar batata e assar na chapa do fogão de lenha, porque a gente não tinha gás e não tinha comida naquela época. A gente tinha que comer batata assada na chapa, sem sal, sem nada, para não passar fome. Foi uma época muito difícil, o qual eu não gosto de lembrar, o qual eu me esforço para nunca ter que voltar naquela época. Eu sempre tive vontade de ajudar meu pai e minha mãe para não ver eles passando esse tipo de dificuldade. Então, eu comecei a catar latinha na rua para ganhar um dinheirinho extra e poder ajudar eles. Não era muita coisa, não dava para me comprar o que eu queria, não dava para me ter o que eu queria, mas tudo bem, é a vida, temos que aceitar. Comecei depois a vender sorvete para uma sorveteria local que tinha lá, ganhava um dinheirinho a mais, porém também não era suficiente para eu poder ter as coisas que eu queria. Logo depois, eu comecei a trabalhar de servente pedreiro com meu pai, nos finais de semana e feriados. Eu nem cobrava dele, porque ele já não ganhava o suficiente para a gente conseguir manter bem a casa, então não tinha nem como cobrar. Ele me dava um dinheirinho no final de semana, para mim, eu já ficava muito feliz, mas era uma forma que eu tinha de poder ajudar eles. Logo depois, quando eu tive meus 16 anos, eu fui trabalhar numa cidade chamada Serra Negra, no interior de São Paulo. Trabalhei em um hotel fazenda como garçom, trabalhei muito tempo lá. Lá eles me pagavam R$60 a diária, fora que eu ganhava a caixinha dos hóspedes, porque eu trabalhava e me esforçava para atender muito bem para poder ganhar essa caixinha dos hóspedes. Eu trabalhando 15, 20 dias, quando chegava no final do mês, eu ganhava em média de R$1.200. Eu já ficava muito feliz com isso. Porém, ainda não era o suficiente para eu poder comprar tudo que eu queria. Eu não tinha o suficiente para eu poder comprar um celular lançamento, para eu poder comprar um tênis bom, uma roupa boa. Era suficiente para eu poder ajudar o meu pai e minha mãe e ter uma coisinha ou outra de vez em quando. Eu não conseguia nem sair para ir no shopping, porque shopping é caro e eu não tinha o dinheiro para fazer isso. Mesmo assim, guardei um dinheirinho e investi em uma lojinha na minha cidade. Era uma lan house que na época ainda estava dando um dinheiro. Então, comecei a ganhar um dinheirinho, comecei a ganhar na minha cabeça, era muito que eu ganhava, mas eu ganhava em média aí de 2, 3 mil reais por mês, o que era suficiente para manter a loja, manter as coisas, mas não era suficiente para mim ter o padrão de vida que eu queria. Quando eu falo padrão de vida que eu queria, eu nunca almejei ser rico ou ser milionário, eu sempre quis ter dinheiro suficiente para deixar todas as minhas contas em dia e poder comprar aquilo que eu queria, se eu quisesse sair no final de semana, se eu quisesse comprar um celular lançamento, para ter aquilo, e isso ainda não era suficiente. E nessa loja sempre entrava uma ou outra pessoa perguntando se eu fazia manutenção de celular, que na época na minha cidade não tinha ninguém que fazia. Eles tinham que vir para Bragança ou ir para outro lugar para estar fazendo essas manutenções. Aí eu aprendi a fazer uma restauração de sistema, um hard reset, remover aplicativos do aparelho, colocar certos aplicativos pessoa, e eu comecei a ganhar um dinheirinho extra com isso.
Eu falei, eu tenho que investir nisso, eu tenho que ganhar dinheiro com isso. Peguei o dinheiro que eu guardei, que foi me sobrando, e investi em um curso presencial de manutenção de celular. Foi aí que nada deu certo, porque o curso não era bom. O professor chegava na bancada, jogava os aparelhos, mostrava como fazia, mas não ensinava aos alunos. Os alunos, se quisessem algum conhecimento, tinham que buscar no YouTube, que na época era muito escasso, tinha que buscar com pessoas que já trabalhavam, buscar em lojas que já faziam manutenção, para poder ganhar um conhecimento. E como todo mundo sabe, curso presencial dura no máximo 2 a 3 meses, com aula 1 ou 2 vezes por semana. E ainda sem suporte, porque demorava de 3 a 4 dias para o professor responder uma pergunta que você precisava na hora. Então a gente tinha que se virar. Foi nesse momento que eu pensei, vou trabalhar com manutenção de celular, me aprimorei, busquei o conhecimento e deixei de lado tudo aquilo que eu pensava e comecei a me aprimorar, a me profissionalizar nisso daí. Foi aí que eu comecei realmente a ganhar dinheiro. Comecei a fazer software, trabalhar mais na área de software, comecei a fazer troca de tela, troca de bateria, alguns reparos na placa e comecei a ganhar dinheiro. Hoje em dia eu posso dizer que eu posso ter o padrão de vida que eu quero. Consigo pagar meu aluguel, consigo pagar todos os meus cartões, consigo fazer tudo que eu quero. Se eu quero ir no shopping, eu posso ir. Se eu quero comprar um celular lançamento, eu posso comprar. Porque hoje em dia a minha condição financeira me deixa fazer isso. Mas eu lutei desde lá no começo para me chegar até aqui. Foi aí que eu e o Jean tivemos a ideia. Por que deixar os alunos passarem por tanta dificuldade se a gente pode passar toda a prática para eles? Então a gente desenvolveu o projeto Android Ninja, onde a gente traz conhecimento, onde a gente traz tudo na prática para vocês em como resolver certas situações que na hora parecem impossíveis de ser resolvido. Eu vou deixar o Jean contar a história dele para vocês e depois a gente vai voltar com a nossa aula principal aqui, com o nosso foco dessa aula, que é quebrando os mitos da manutenção de celulares. Olá, galera, tudo bem com vocês? Eu sou o professor Jean do Android Ninja, passando aqui para falar para vocês aí um pouco da minha história resumidamente. Bom, eu nasci aqui em Bragança Paulista. Com 6 meses de vida, a gente foi ali para a cidade vizinha, Pinhalzinho, que é bem próximo aqui, dá em torno de 20 quilômetros. Ali começou toda a minha história. Passamos muita dificuldade quando era criança, eu e mais meus 6 irmãos. Meu pai se separou da minha mãe quando eu tinha 13 anos de idade. Com 14 anos de idade, eu tive que se virar, procurar fazer alguma coisa. Comecei a trabalhar com plantação de eucalipto. Com 15 anos de idade, eu fui trabalhar na fábrica de bloco, né, fabricação de blocos. Esses blocos que a gente trabalha aí, o pessoal trabalha aí, fazer construção. Trabalhei em torno de 1 ano. E com 16 anos eu comecei a trabalhar aí com construção civil. Trabalhei 6 anos com construção civil. Cheguei um tempo que eu não estava aguentando mais. Por quê? Porque eu estava trabalhando, se matando trabalhar naquela profissão. Eu não conseguia juntar dinheiro, eu não conseguia comprar nada. Nunca estava conseguindo comprar nenhuma moto para mim e deixar quitado. Não conseguia comprar nem roupa às vezes. Não conseguia. Quando eu ia sair com meus amigos, eu não tinha nem dinheiro para me comer, não tinha dinheiro para nada. Então foi muito complicado mesmo no começo aí. Aí de repente eu estava trabalhando ali na obra, ali cansado, olhando para o céu, olhando para o lado. Falei, nossa, eu preciso fazer alguma coisa para mim, né, sair dessa situação, cara. Porque eu não estava aguentando trabalhar naquela situação demais. E eu ficava lembrando que eu já tinha passado, meu pai não tinha condição também de me ajudar, né, infelizmente. E meus irmãos, cada um estava tendo sua vida já. Eu tinha que se virar, tinha que procurar alguma coisa para me sair daquela situação. E foi um dia que eu estava ali trabalhando, saí um pouco mais cedo nesse dia. E eu fui no salão de cabeleireiro do amigo meu. Quando ele, eu vi ele, perguntei para o outro cara que estava lá dentro, cadê o Felipe? Porque eram duas pessoas trabalhando no salão. Aí eu falei, onde que está o Felipe? Ah, ele está ali no fundo, ali no quartinho ali. Eu falei, oxe, estranho. Aí quando eu entrei, ele estava ali naquela bancadinha e tava trocando uma tela de um celular. Eu falei, incrível, cara. Aí quando eu bati o olho, eu vi aquela bancadinha dele ali, ele tava com uma manta azul, tava ali com uma luz ali, essa luz normal aí, ele fez uma gambiarra lá, ele instalou. Eu falei, nossa, quando eu vi aquilo ali, acendeu uma luz na minha mente. Eu falei, puxa vida, cara, que negócio da hora. Eu falei, nossa, cara, que coisa bacana. Eu falei, não sabia que você trabalhava com isso. Ele falou, nem eu sabia. Eu falei, mas como assim? Não, ah, eu comecei a ver um vídeo na internet, aí eu gostei e tô começando a trabalhar. Eu falei, nossa, cara, que bacana. Isso já faz 4 anos. 4 para 5 anos, né? Quando eu olhei aquilo, eu falei, bom, cara, eu vou começar a fazer isso também. Aí ele falou, ah, já é bacana, cara, não sei o que, não sei o que. Aí eu falei, então beleza. Aí daquilo ali, no outro dia, eu já comecei a pesquisar. Comecei a procurar
Já comecei a ver alguns vídeos na internet, aí eu fui. Lá em casa tinha um celular quebrado, que era do meu irmão mais velho. Aí eu era um Moto G2 ainda na época. Moto G1, Moto G2, não lembro muito bem. Eu sei que eu olhei aquela tela quebrada e falei, cara, eu vou começar a desmontar esse celular. Aí desmontei e vi que não era difícil. Com a chavinha, abri a parte traseira dele, eu vi um vídeo na internet, tinha um vídeo antigo lá. Eu vi e já desmontei aquele celular. Daquilo ali, quando eu fiz aquela desmontagem do celular, já começou a despertar um desejo em mim. Eu falei, nossa, cara, eu vou começar a me envolver mais nessa área aqui. Aí todo dia eu ficava olhando na internet, eu não tinha nem condição de colocar crédito no celular naquela época, não tinha dinheiro mesmo. E aí eu tinha dificuldade até de assistir vídeo, eu ia na casa do vizinho de noite para usar o Wi-Fi dele, ficava vendo os vídeos lá, mas foi muito complicado, só Deus sabe o que eu passei ali. Aí comecei a fazer alguns reparos, outro, aí comecei a colocar no Facebook, eu tinha um Facebook, um outro Facebook que eu tinha, aí eu comecei a colocar lá, troco tela do celular. Tipo, eu não sabia nem trocar, não tinha nem a chave, tipo, tinha uma chavinha de fenda antiga, era só fenda, não era nem a Philips, era fenda e já desmontava vários aparelhos com ela. Aí eu era meio louco, né, parando pra pensar assim, mas eu comecei ali sem nada, sem equipamento, e um secador de cabelo da minha irmã. Tenho até hoje esse secador lá em casa lá. Aí eu usava esse secador de cabelo, começava a trocar alguns touch já, eu falei, nossa, é isso mesmo que eu vou fazer na minha vida. Aí começou a despertar e já começou a ter um lucrinho bom ali, porque eu entrava no Mercado Livre. Eu comprava a peça no Mercado Livre, demorava em torno de 3, 4 dias na época. E chegava a peça, eu já trocava mesmo e já ganhava um trocadinho, já era um lucro 100%. Eu falei, boa, já comecei a empenhar nessa área. E foi aí que eu comecei a trabalhar com manutenção do celular, galera. Um dia eu fui e conversei com o meu ex-patrão lá, falei pra ele, vamos fazer um acordo, ele trabalhava registrado lá até. Vamos fazer um acordo, eu quero pegar a grana, quero ver se eu compro umas ferramentas pra mim de trabalho, manutenção do celular, quero ver se eu começo a comprar umas peças, quero ver se eu começo a trabalhar nessa situação, nessa profissão. Aí foi, consegui fazer o acordo, consegui pegar meu dinheiro ali do seguro, etc. Eu fui, comprei as ferramentas, comecei a comprar algumas ferramentas ou outras, e dali em diante, galera, só sucesso. E hoje, graças a Deus, a gente tá aí com esse projeto Android Ninja, que é pra ajudar você a sair de uma situação que você está inconfortável. Você não está satisfeito, você olha para o seu bolso, você olha para a situação. Quando você acorda de manhã, você não tem vontade do seu trabalho, porque você fala, ah, eu não aguento mais aquele lugar e tal. E eu tenho certeza que você quer trabalhar num lugar que você levanta de manhã cedo e fala, poxa, veja a hora de estar lá naquele lugar, naquela bancada, e já trabalhando com isso. A gente vai ensinar você, se você a trabalhar em casa. Eu comecei em casa, já comecei a ter lucro em casa, já comecei satisfeito. Com o tempo eu fui e montei a minha loja, e graças a Deus a gente está aí. O projeto Android Ninja para ajudar você a sair dessa situação que você se encontra. Então a gente está com esse projeto para ajudar vocês, hein? Tamo junto, galera? Valeu! Nós vamos mostrar para vocês que essa é a grande oportunidade que estamos dando para vocês. Mas antes de falar sobre isso, nós vamos quebrar os maiores mitos dessa área de manutenção do celular. E a primeira é: manutenção do celular é difícil de se aprender? Eu digo para vocês, não é. Basta você se dedicar, você se empenhar bastante, por exemplo, num curso, que é esse curso que a gente está oferecendo para vocês, de treinamento ninja. É só você se esforçar, se você dedicar e praticar, que você vai se tornar um grande ninja da manutenção do celular. É o que todo mundo fala, né, Jean? Ninguém nasce sabendo. Todo mundo tem que aprender aquilo que ele quer. Você tem que correr atrás. Se esse é seu objetivo, você tem que correr atrás. O segundo mito é que muita gente fala que é preciso ter curso de eletrônica para se aprender manutenção de celulares. Isso é mentira, gente. Não precisa ter curso de eletrônica para aprender manutenção de celular. Até porque você pode começar na área de software, não tem nada a ver com eletrônica. Você pode fazer desbloqueio de conta Google, recuperação de sistema, instalação de aplicativos, recuperação de arquivos perdidos. Depois você pode fazer ainda na parte de hardware, troca de frontal, troca de bateria, troca de conector de carga, troca de alguns componentes básicos. Isso aí não precisa ter curso de eletrônica. É óbvio que é muito bom você fazer um curso, né, Jean? Exatamente. Quando você quiser se aprofundar na manutenção avançada, que é reparo em placa. Mas você começando, dando pontapé inicial, você não precisa ter curso de eletrônica para começar nessa área. E o terceiro mito é preciso ter muito dinheiro para investir na área de manutenção do celular? Porque as ferramentas são caras? Eu digo que não. É igual a gente sempre fala aí, a gente usa o kitzinho aí que você encontra no Mercado Livre por R$40. Você pode usar um secador de cabelo para remover algumas frontais.
Você pode usar o ferro de passar roupa para usar como separador para remover frontais. Então são tudo equipamentos que você não precisa gastar muito de inicial. Inicialmente você pode começar aí com esses kits básicos. Exatamente, a gente ainda dá as dicas do nosso curso. É usar o ferro de passar roupa, usar secador de cabelo, kitzinho de chave. É tudo que você aprende aqui sem ter muito dinheiro. A semana do treinamento ninja é justamente para isso. Para você começar sem ter muito dinheiro para investir nessa área. E o quarto mito, eu aposto que você já deve ter ouvido da boca de alguém, até mesmo de algum parente seu, é que manutenção do celular não dá lucro porque os clientes sempre acham que o celular nunca vai retornar como entrou. Ele nunca vai se voltar a ser original, digamos assim. Realmente, original ele nunca vai voltar a ser. Até porque quando você troca uma frontal, ela não é a original da Samsung. Mas por isso que você tem que investir em peças de qualidade, especializar a sua mão de obra para você fazer o melhor serviço possível com o seu cliente. Colar uma tela com perfeição, comprar uma bateria boa para oferecer para ele, comprar telas frontais de boa qualidade e deixar tudo bonitinho para o seu cliente. Para você quebrar esse mito que tem na cabeça do seu cliente, que o celular não volta a ser como era antes. Se você fizer um curso bom, igual você está fazendo a semana do treinamento ninja, e você aplicar todas as técnicas que a gente vai ensinar aqui, você vai tirar esse mito de vez da cabeça do seu cliente e vai começar a trazer cada vez mais clientes para você. E o quinto mito, muitos falam que a manutenção do celular não dá retorno porque as peças são muito caras e você precisa dar garantia. Literalmente é quase isso. Por quê? Porque você precisa comprar as peças e atualmente as peças estão bem caras, né, Mário? Muito caro. As peças estão caras, então o que a gente faz? O Cobar costuma fazer, cobrar o dobro do serviço. Você pega o valor da frontal, puxa na tabela da frontal quanto que está o valor da peça, você cobra o dobro. Se a peça retornar, você não vai ter aí o prejuízo. Então uma peça vai cobrir a outra. Exatamente o que o Gio falou. E você tem que lembrar também que você não faz apenas uma manutenção de celular por dia. Então, se você fizer 3 manutenções, uma retornar, você ainda não perdeu nada, você deixou de ganhar aquela, mas ainda não perdeu nada. Entendeu como funciona? E o sexto mito que fica na cabeça de muita gente que quer fazer um curso, mas tem medo, é que ele precisa ter uma loja aberta para ter um retorno. Não é bem assim que funciona. Eu comecei trabalhando em casa, o Gio começou trabalhando em casa, como vocês viram na nossa história. A gente teve retorno já trabalhando em casa mesmo, investindo em ferramentas básicas. A única coisa que você precisa fazer é aprender a divulgar no Facebook, fazer um serviço de qualidade para que seu cliente te indique e fazer o seu nome. Você tem que se tornar referência naquilo que você faz. Com certeza, se você tornar referência, as pessoas vão começar a trazer cada vez mais aparelhos para você fazer, independente do local que você esteja. E o sétimo mito, cursos de manutenção do celular são caros. Não. Eu vou deixar para o Wagner explicar melhor isso aí para vocês. Geralmente, um curso de manutenção de celular presencial realmente é muito caro. Hoje em dia, acho que está gerando em torno de R$2.500 a R$3.000. Acho que é mais ou menos isso aí, presencial, né? Presencial, mais ou menos. Um presencial é mais ou menos isso aí. Mas você não precisa fazer um curso presencial para se tornar um especialista em manutenção de celular. Você pode fazer o curso online. Como a gente está dando totalmente grátis para você a Semana Ninja da Manutenção, onde você já vai ter os seus primeiros retornos garantido se você aplicar o passo a passo que a gente vai passar para vocês aqui. Então, não é caro. Além do mais, o nosso curso Android Ninja completo vai sair por um preço muito bom para você que está acompanhando a Semana da Manutenção Ninja. E o último mito é que o pessoal fala, não consigo aprender com o curso online, não consigo assistir os vídeos online. Então aí entra aquele simples ditado, né, Wagner? Quando você quer ver uma receita de um bolo ou de qualquer coisa, vocês vão lá e correm no YouTube. Ah, meu carro está com um problema nisso, se assado, às vezes não quer ir no mecânico, vou ver um vídeo rápido no YouTube. Eu garanto que você já fez isso. Se não for com um carro ou com alguma coisa aí da sua casa, qualquer coisa você deve ter entrado no YouTube para você procurar. Então no curso de manutenção do celular ou um curso online é a mesma coisa. É só você se empenhar, você assistir os vídeos corretamente na teoria e colocar em prática no seu dia a dia. Praticando, pode ter certeza que vocês vão aprender sim. Bom, galera, nosso tempo está acabando por aqui. A aula está ficando um pouco grande, a gente vai precisar finalizar a nossa aula por aqui. Nessa aula nós quebramos os maiores mitos que tem sobre manutenção de celular e eu tenho certeza que você tinha uma ou outra dúvida sobre isso. Na próxima aula você vai aprender a ter seus primeiros ganhos nos próximos 30 dias. Enquanto isso, vai lá, visita nossas redes sociais, nosso Instagram, nossa página do Facebook, nosso canal no YouTube. Lá a gente já ensina muita coisa totalmente gratuita para você. Tá bom? Nos vemos na próxima aula.